欢迎各位嘉宾，欢迎各位嘉宾，各位先生女士，澳门东方书画会第三届会员作品展现在开始。Bem-vindos nossos convidados, meus senhores e minhas senhoras. A cerimônia de inauguração da terceira exposição de obras dos associados da Associação de Pintura e Caligrafia Macau Oriente vai começar. 现在邀请澳门东方书画会理事长梁旭辉先生自开幕词。各位嘉宾、各位先生、各位侍女，好多谢今日光临我哋第三届嘅会员作品展。记得旧年系我哋系第二届会员作品展之后咧，就好荣幸得到澳门大学邀请我哋去大学开咗个講座，分享了我們的創作和心得。各位師生，所有師生都很高興。跟著就是舉辦了另外一個書畫會，得到他們的欣賞，購藏了我們幾張的畫。這些都是我們的榮幸，是我們的進步的動力。眨下眼，呢個係第三屆會員作品展啦。咁呢次作品都係我哋近年嘅作品，近今年嘅啫，多數都係希望大家中意。同埋我哋一貫都係秉持我哋嘅以交流同埋學習嘅態度進行創作，希望大家唔好吝嗇，多多批評指教，作為我哋進步嘅動力。更加多謝觀樂兒基金會對我哋嘅呢次嘅畫展嘅幫助，更加多謝觀樂兒先生，更加多謝澳門文化局對我哋嘅贊助，非常之感激，多謝大家。多謝梁旭輝先生。接住我哋邀请观乐儿基金会主席观乐儿先生致辞。En seguida, vamos convidar o senhor Dr. Rui Cunha, presidente da Fundação Rui Cunha, para fazer o discurso. Boa tarde a todos. Vou falar em português e espero que a maioria das pessoas presentes me compreendam. E me acompanhem hoje, que é para nós um dia muito especial, porque esta associação partilha conosco os mesmos ideais que levaram à criação da Fundação, da criação desta galeria. Também esta associação prossegue nos seus fins em promover os artistas locais, num sentido de mostrar que Macau também tem os seus talentos. E esses talentos também se devem bastante quando há mestres como o senhor mestre Leão Yagfai, que não só usa as suas qualidades em mostrar os seus dotes artísticos, mas também procura entusiasmar nova gente, entusiasmar não só jovens, mas jovens de espírito, como são os irmãos Antónios, no sentido de ir promovendo e mostrando que em Macau nós temos talentos, temos vontade de mostrar que não chega só pensar na matéria, é preciso pensar na alma, pensar na cultura e pensarmos que temos de fazer um Macau maior e sempre maior. Por isso, eu agradeço a todos os distintos convidados que estão aqui hoje. Tocha Esai,
e espero que esta galeria sirva sempre de mostra para muitos e muitos eventos para mostrar o que Macau tem de bom. Muito obrigado a todos. Muito obrigado, Dr. Rui Cunha. Por favor, de permanecer, Chen Lao Pao, para o corte de fita, onde a gente tem que fazer a gente.剪彩儀式之前，我們邀請梁先生，我們有一個紀念品給官樂儀先生的。 Ok, vamos agora proceder a corte de fita. Então, por favor, permanecer. Então, o nosso convidado é o Dr. Dr. Manuel Ricardo da Silva. Dr. Manuel Ricardo da Silva, representante do Consulado-Geral de Portugal em Macau e Hong Kong. 澳门文化局代表视觉艺术发展处 梁国辉先生, Senhor 梁国辉, Divisão de Desenvolvimento das Artes Judiciais do ICM. 吴在权先生, 澳门智慧人民励志会会长吴在权先生, Senhor 吴在权, Presidente da Associação de Incentivar Políticas de Unidades de Sabedoria de Macau. 马若龙先生, 澳门人祠堂婆仔屋总策划, Arquiteto Carlos Alberto Santos Moreiros, chefe de planeamento do albergue de Santa Casa de Misericórdia. Doutora Amélia António, Omun Poyan Tiga, Hitwoi Juchek. Doutora Amélia António, presidente da Casa de Portugal em Macau. Si Hou Xinsang, Omun Fong Tong Geigam, Woi Jong Gan Si, Si Hou Xinsang. Senhor John Si, diretor-geral da Fundação Henry Ford. 邵燕良先生，澳门美术协会常务副会长 ，Senhor 邵燕良 ，Vice President da Associação dos Artistas de Belas Artes de Macau， 川石邦夫先生 ，Senhor Murayishi， 澳门日本体育艺术及文化协会会长 ，President da Associação de Desportos, Artes e Cultura Japonesa em Macau。 蔡蔡莲小姐，澳门日报常务副总编辑 ，Senhora 蔡蔡莲 ，Vice Editora Chef de Macau Daily News。 我現在數一二三，咁就可以剪彩啦。Vou contar um, dois, três para proceder à cerimônia de corte fita. 一二三。 请各位嘉宾留步，影一张大合照。 Agora vamos convidar todos os presentes para tirar uma fotografia em conjunto. Ah.
係請各位可以影一個大合照嘅。好多謝曬各位，而家邀請各位欣賞本會書畫會各成員嘅作品，由梁老師係帶領各位去欣賞各品我哋嘅作品嘅。In seguida vamos convidar todos presentes para apreciar as obras dos artistas。而同時我哋係準備咗一啲點心係以供各位享用嘅。A nossa associação também preparou uns petiscos para os nossos convidados. Necesito hacer